Estamos aqui no Carrefour da Argentina. Olha só que legal a parte de camping, ó. Essa barraquinha aqui, ó, para 6 pessoas, 39 mil pesos. Se considerar que 18 mil pesos é 100 reais, você praticamente compra uma barraca por 100 reais, tá? Mas um pouquinho mais, né? Que tem 2 mil pesos a mais. Que para 2 pessoas. Para 4 pessoas, 30 mil pesos. Hoje o peso que tá valendo 180, 1 real equivale a 180 pesos, né? 9 mil pesos daria 50 reais. Inclusive, acho que eu vou levar esse saco de dormir, tá? Porque ele é, lógico, poderia ser um pouco mais compacto, né? Mas se ele aguenta 5 graus, um pouquinho mais. Mas também ficaria ali quase perto de 50 pila. E a mesma coisa, só que é de outra cor. Mesma marca, só que de outra cor. Colchão de dormir, 80 mil pesos, a unidade. Isso aqui é inflável, né? Tem que encher aqui, tá mostrando que é super top, né? Esse aqui é o mais completo para 2 pessoas, esse aqui para 1 pessoa. Olha só. Ó, próximo da área de encerrar. Tá fechando já o mercado? Ali tem mais baratinho também, ó. O que você acha de jogar 1.590 pesos? Mano, qualquer coisa para ele pra gente ver o que a gente vai levar logo pra gente. Ó, fogareiro, ó. Tá bom, pode ser? Pode ser, pode ser. Ó. Essa é a faixa, né? Até pensei em levar um saco de dormir, tava 50 pila. Esse aqui também, ó. Mas não fala o preço. Mesma temperatura, ó. Mais compacto. E da mesma marca, escape, ó. Eu vou lá ver o preço das cadeiras. É 50 reais? Acho que eu vou levar, né? Vou ver a cadeira que eu tava a fim de comprar, uma cadeirinha. 11 mil pesos. Caraca, 50 reais, cara. Eu vou levar, porque lá no Brasil, eu fui uma cadeirinha dessa aqui, era 150, 200 reais, tá? Amor, vamos levar, ó. Está um pouco mais de 50 reais. 9 mil pesos daria 50, né? Se a gente levar por 12 mil, daria... Que seja 80 reais, né? Mas eu paguei 40 pila no banquinho Michiruca lá. Ah. Entendeu? Então a gente pode escolher aqui, ó. E levar um super confortável, cara. Olha só. É. Lógico, ó. Esse aqui é 12, esse aqui é 35, né? Esse aqui já é um pouco mais caro. Mas como que eu vou saber o modelo agora? Que ela fala, ó. Eagle. Sila Camping. Ó, tava conferindo aqui os preços, vai dar uma média de 70 reais, né? Eu deixei no Mercado Livre também, daqui online, né? Aqui você leva pra casa já e já pode acampar. Essa é a diferença. Óbvio que, talvez pra quem é argentino, online você consiga comprar ainda mais barato, né? Tem esses modelinhos. Pra levar mesmo, só tem os modelos azul. Ó. Eu ia levar, mas como a gente tá com bastante coisa no carro, vai ficar mais coisas, né? Eu tô com uma cadeira de praia ali e mais um banquete, então a gente até agora nem usou. Olha aí, ó. Encher de bebida. Aí as mochilas também. 74 mil pesos. Mas é uma baita de uma mochila, né? Tem uma mais baratinha aqui. Os livros do mês. E aqui parte de roupa. Vamos ver os jaquetas aqui de frio. 24 mil pesos. Esse aqui é bonito, hein? O mercado aí já pagou um pouco das luzes, né? Encerra 9h30 aqui.
Agora são 9 horas do ponto. Tem mais meia hora pra cá ainda. Ah, preço Brasil não faz muita diferença, né? Essa calça aqui é maneira. Só que meu tamanho não serve. Bota 7 lega. Chinela, será que tem Havaianas? Marca que é essa aqui, cara. Ah, Havaianas em espanhol. Havaianas? Ó, Havaianas. É isso mesmo, ó. Olha, quanto que tá custando Havaianas, cara? 4.690 pesos. Isso aqui vai dar o quê? Uns 20 pilas? Uns 25 reais? É, calça de sarja. 24 mil pesos. Meia. O meia tá barato. Olha aí, ó. Pano curto. 1.000 pesos. Nem só um par. Que barato, cara. Lembra sempre relativo, né? Comparado ao quê? O quanto que eu tenho na carteira? Ou a outra moeda? Vamos lá pegar uma coisa pra comer, né? A gente falou que ia comprar umas coisinhas de... comer no carro, salgadinho. Ó, 21.900 pesos, um pouco mais de 100 reais, é o mesmo preço do Brasil, né? É, sim, de roupa foi tranquilo. Eletrodoméstico, a gente podia ver, né? Mas vamos pra fechar, vamos lá pegar primeiro, depois a gente vem. Ó, é bem grande aqui, ó. Todo mercado do Carrefour é grande, né? Eu fui lá em São Paulo, era bem grande. Ele tá barato, 100 reais o mixer. Um mixer? Ah, no Brasil também tem pilão um mixer. É? Sim, só que tem que pesquisar bem e tal. Geralmente compra lá, né? Mais barato, né? Ó, pneu aqui. 106 mil pesos. E é... 175, 70R. E não fala qual que é o tamanho da roda. Ah, 13 aqui, ó. Eu acho que é isso aí. 13. De cabeça não vou saber a diferença não, mas... Ah, eu queria saber se tinha a corda pro reboque lá. Procurar. Quero ver achar aqui, né? Um monte de coisa, hein? Mano, pega aquelas coisas pra comer, que eu vou achar o recorde de reboque, tá? No caixa, né? Ele perguntou como que a gente vai se achar depois. Eu falei, no caixa, né? No Brasil, cara, eu paguei 25 reais na Meliú, né? Lógico. Meliú. Água desmerilizada, eu precisava levar, ó. Isso aqui é 1 litro, 629 pesos. Se tivesse engalando 5 litros, cara. Mas tá barato aqui, hein? Eu paguei 12 reais, cara, no Brasil, em 1 litro. No posto Ipiranga. Água desmineralizada. Caraca, 1.000 pesos é... barato, cara. Tá barato isso aqui. Podia ter 5 litros, né? Mas pelo preço eu vou... A água desmineralizada é um pouco mais cara aqui. E mais uns negócios ali. Filtrada, tal, tal, tal. Eu vou pegar um carrinho e vou levar isso aqui. Será que vai ser difícil você achar um carrinho, né? Será que esse carrinho tá abandonado aqui ou é de alguém? Óbvio, o pessoal ali. Eu vou ter que ir lá catar um carrinho e pegar algo desmineralizado. Eu vou lá. Ah, achei esse carrinho aqui, ó, no meio do pátio. Acho que tá abandonado, hein? Se alguém vir, se ninguém vir atrás de mim, tá abandonado. Vende? Sim. Uma garrafa térmica. 3.900? 4 mil pesos? Acho que eu vou levar, hein? Ó.
Eu já ia comprar um negócio, tô levando outra coisa já. Olha aqui como que é o negócio. Parece ser bom, hein? Ela é barata. Pelo menos eu achei, né? Tem aqui personalizada argentina, tem essa aqui que é clássica, né? Que é um pouquinho mais cara. Tem essas aqui pequenininhas, né? São portáteis, esse aqui eu precisava de uma pequenininha. Só que aí direto lá em cima. Essa aqui é a profissional, daí é muito mais cara o preço. E essa aqui tá 6 mil. E ela é, olha só, uma espécie de filtro aqui já. E aqui as paradas de cuia, né? Cara, essa aqui é top, né? Eu vou pegar uma dessa aqui, ó. Achei barata. Vamos ver se, ela rende, se ela aguenta, né? W40, quanto custa aqui? 4 mil pesos, com certeza tá mais barato que no Brasil. Isso que eu preciso levar também. Olha aí, ó. Vou levar uns 4 litros aqui pra garantir minha viagem, né? Aqui deu 4. Segura outro motor. Olha, levar mais uma aqui pra garantir, né? Eu não quero colocar água do normal do motor. Isso aqui também eu posso... 2 mil pesos já tem, não preciso levar. Ó, com cor. Com cor ela é mais cara. Mas eu não preciso que seja colorida, né? Por mais que talvez ela tenha alguma coisa diferente, não preciso. Capa pro volante, também não preciso. Jogo de... pro automóvel. Aqui, ó. O que eu precisava? No Brasil, eu paguei 20... Não, paguei 50 pila aqui, ó. Aqui, eu não sei a conta de cabeça, mas acho que tá mais... Acho que tá mais cara. Aqui, ó. Só que ela aguenta máximo 250 quilos. Isso aqui é fraco. Aqui ela tá aguentando 3 toneladas. A que eu tinha comprado, ela aguentava 2,5. E ela arrebentou. Infelizmente, ela arrebentou. Bom, não tem tu, vai tu mesmo, né? 4 metros. 4 metros e 3 toneladas. Igualzinha que eu tinha. Só que, aparentemente, ela deve ser mais reforçada, né? Pra aguentar 500 quilos a mais. Não é pra fazer reboque. Só tem essa. Cortina para sol, ó. Vidro. Caraca, isso aqui é tudo que eu precisava. Porque a gente precisa 2.400 pesos. Tem 3, 4. Isso aqui também é bom sempre ter, né, cara? Pode estragar isso aqui. Tem uma mais completa, que ela, acho que ela puxa e compartilha. Essa mais simples, ó, vou levar também. Vou fazer a conta primeiro antes de levar, né? 7 mil pesos. Que é espuma. Negócio de cheirinho pro carro. Olha aí, mais pneus. 114 mil pesos. Mangueiras. Parte pet aí pros cachorros. Mais uns bagulhetes aí que eu não sei pra que que é. E que é um mercado normal, né? Agora achei minha mulher, tá lá.
Ó, esse aqui não precisa levar mais, tá? Porque não. Se bem que esse aqui era muito mais barato, né? Esse aqui custa 2 mil, ela já vem específico, ó. 2 mil peso. Vamos fazer as contas pra ver se vale a pena aqui. Depois eu volto e te mostro no vídeo. Isso aqui tá o mesmo preço do Brasil. Não vou levar. E isso aqui também não tá muito diferente não. Mas como eu preciso, eu vou levar. Olha aí, a bateria, ó. 75 mil pesos. Não consegui ver aqui, ó, a quantidade de miliamperes. Aqui eu tenho, ó. Extintor. Água desmirizada realmente tá barato. Mas não vou precisar mais de 5 litros, não. Lubrificante. 4 mil pesos. Eu achei que eu tava gravando e não tava. Perdi um monte de coisa que eu falei. Mas eu peguei esse vinho aqui, ó. 3 mil pesos. Menos de 22 reais. Achei minha mulher. Pegando iogurte. As outras coisas eu devolvi porque era quase o mesmo preço no Brasil, né? Isso aqui, ó. Custa 22 reais. Uma garrafa térmica. A gente não tem em casa? A gente só tem aquela preta da tua empresa, né? E aquela rosa que ela é... Que é ruim. É, essa aí é a mais barata que tem, né? Então. Ela gira, vê se ela gira aqui. Vai ser boa, dentro bem aluminiosa, ó. É, padrão de garrafa, né? Mas. Veda bem. E aqui ela. Ela veda. Se ela não vazar. Leite para chocolatado ou leite achocolatado? Mete com leite, ó. Creme dental, kit, ó. 2.500. Mas ele vem. No Brasil, isso aqui tá. Essa braba aqui deve estar uns 15 conto, eu acho. A normal já tá 5 pila. Coisa de shampoo. Acho que eu entrei na sessão errada, né? Mas vamos lá, vamos ver aqui o Creamer, man. 1.540. Cara, no Brasil, isso aqui tu paga uns 15, 20 pila, né? Se não mais, o grande tu paga muito mais. Rodesia. E é isso, ó. O leite eu peguei em pó também, que é baratinho. Ah, pega o leite em pó? É. Aí aqui tem 4 pães. Na vaquinha. Ó. Que eu como meio de manhã. Bora. E doce de leite. Lá no mercado. No posto de gasolina eu paguei, acho que 1.200 pesos. Aqui tá 862. Não tá muito... Muito fora, né? Posto de combustível sempre é mais caro que o mercado, então... Coca-Cola, 620. Uma pequena, né? É tipo 600ml aqui, ó. 500ml, ó. No Brasil a gente tem de 500, né? Só tudo 600. Aqui o preço do leite, ó. 585, ó. 700. E eu vou pegar um suco. 847. Esse aqui não tem preço, não? 918. Esse aqui é da Coca. É tipo um Del Valle de lá. A embalagem é quase a mesma. Aí, ó. 692. Esse aqui é leite, né? Leite de amêndoa. Vou levar um desse aqui, ó. Um e meio. Pequenininho é 847 pesos.
fila gigantesca. 150 pesos. Vinha 3 mil pesos. ¿Eh? ¿Te el documento de identidad de la tarjeta? ¿Precisa? ¿Cuál sería este? ¿Cómo? ¿Te vais a hacer otra más? Sí, más una. ¿Otro costo? No, llevarlo nomás. Tienes que firmar. Gracias. Gracias.